Ô Léo Jardim, meu garoto. Mano, o Léo Jardim falhou feio no jogo contra o São Paulo. O goleiro do Vasco ficou conhecido por fazer vários milagres, mas dessa vez o cara foi surpreendido no chute forte do Luciano. E a confusão acabou passando por baixo das pernas do goleiro vascaíno. Saca só esse lance. Só não esquece de encher esse vídeo de like. Aproveita e já se inscreve para não perder nenhuma novidade. E claro, deixa nos comentários se esse lance foi uma falha ou não. 16º gol dele no ano, 9º gol dele no Campeonato Brasileiro. O São Paulo larga na frente em Campinas. Ô, Léo Jardim, meu garoto. Uma das peças mais importantes do Vasco na temporada acabou falhando. Luciano não perdoa, bota lá dentro. 1 para o São Paulo, 0 para o Vasco. 9 minutos em que o Vasco era melhor, triangulava melhor, chegava mais do que o São Paulo, né? Tratava melhor a bola, principalmente no setor de meio-campo. Sem grandes oportunidades, mas o São Paulo roubou uma bola, né? Um passe errado do Moura. O Vasco tentou sair apertado, o São Paulo roubou, caiu nos pés do Luciano, né? O Caleri serviu o Luciano, que deu um tapa para abrir o ângulo para. Agora se liga só no que os jogadores falaram no intervalo. O gol que a gente viu nesse primeiro tempo é o que fez de bom pro São Paulo essa parada para a data FIFA. O time tá jogando muito bem. Acho que foi importante, né? A gente, essa parada para poder também recuperar um pouco as energias. Claro que não é da forma que a gente queria estar brigando em outras competições. Mas serviu para a gente recuperar energias, trabalhar um pouco mais, a pressão de bola, a saída de jogo. E graças a Deus tem dado certo. Espero que agora conversando com o treinador a gente se acerte algumas coisinhas que tem para acertar para matar o jogo no segundo tempo. Renata, do lado do Vasco, ninguém quis parar para falar nesse intervalo. Mas e aí, esse lance foi mesmo uma falha do Léo Jardim? Dava para pegar essa bola? Diz aí nos comentários. Aproveita, enche esse vídeo de like, se inscreve para não perder nenhuma novidade e para conteúdos exclusivos de futebol, vire um membro do canal.